abertura da cerimônia de posse do Dr. Nakano, novo prefeito da Psirica, juntamente com os vereadores eleitos. Fazendo registro, professor Antônio Fernandes. Antônio, diretamente aqui do ginásio de esportes da Psirica da Serra, fazendo o registro histórico da cerimônia de posse. Posse de cerimônia, chamamento dos vereadores eleitos. Francisco Nakano, fazendo esse registro da posse aqui em Psirica da Serra. Professor Antônio Fernandes, façam parte do canal. Está sendo aplaudido de pé. Um registro histórico.